Oi, pessoal! Bora continuar aí a leitura do livro A Divina Comédia, de Dante Alighieri. Esse aqui é o volume Inferno, tá? Essa aqui é a última leitura desse volume pra gente partir pro outro chamado... Qual que é o nome? Purgatório, não é isso? Purgatório. Purgatório. Aí depois do Purgatório vem Paraíso. Então vamos lá. Vou terminar esse daqui pra gente pular pro outro. Bora lá. Canto 31º. Dando as costas ao oitavo círculo, caminham os poetas para o centro, onde se abre o poço pelo qual se desce ao nono. Em torno do poço estão os gigantes rebeldes, cujas figuras horrendas Dante descreve. Um deles, Anteu, a pedido de Virgílio, toma nos braços os dois poetas e suavemente os depõe sobre a orla do último reduto infernal. A língua que me havia vulnerado e a vergonha nas faces me acendera, o bálsamo aplicava ao mal causado. Assim de Aquiles e seu pai fizera, dizem outrora a lança portentosa, sarava o corpo que cruel rompera. Damos costas à estância desditosa, sem proferir palavra atravessando, sobre a borda que em torno jaz fragosa. Noite não sendo e dia não reinando, pouco distante eu divisar podia, eis som de trompa escuto retumbando. Assim de Aquiles e seu pai fizera, a lança de Peleu e do seu filho Aquiles curava as feridas que produzia. Tão alto que o trovão transcenderia, donde irrompera contraparte andava, e sôfrego a um só ponto olhos prendia. A de Orlando tão forte não soava, na derrota fatal que a santa empresa de Carlos Magno o desbarato dava. Já assim por diante, eis a grandeza, de muitas e altas torres me aparece. Qual é, digo, essa vasta fortaleza? Pois de tão longe em trevas te apetece julgar, Virgílio diz, um erro agora, imaginando estejas acontece. Verás ali chegado sem demora, quanta distância a vista nos engana, ou passa acelerar convém por hora. Da mão travou-me em voz suave e Iliana, o mestre prosseguiu, antes que avante passes dessa ilusão te desengana. O que torre imaginas é gigante, da cinta aos pés imerge-se no poço, e alçam bustos em torno ao espaço iante. Quando o sol gasta o nevoeiro grosso, pouco a pouco se mostra e é discernido, quanto oculta o vapor ao olhar nosso. A de Orlando tão forte não soava. A tromba de Orlando, ferido em Roncesvalles, foi ouvida a 8 milhas de distância por Carlos Magno. Vendo assim, por esse ar escurecidos, a borda mais e mais me apropinquando, fugia o erro, o horror tinha crescido, como torres em roda se elevando, Monterignon guarnecem de coroa, assim do poço à margem circundando. Monterignon, castelo de Val d'Elsa. Torreiam com metade da pessoa os horríveis gigantes que ameaça. Do céu ainda jovem, quando troa. Distingo a cara de um e me transpassa o medo, logo os braços, peito e parte, do ventre que da borda à altura passa. Bem fez a natureza quando essa arte de tais monstros que há descurado, de iguais agentes desarmando Marte. Se ainda a selva e mar tem povoado, do elefante e baleia sutilmente quem pensa justa e sábia a tem julgado. Mal seria aos humanos permanentes, se perspicaz engenho encaminhasse, maligno instinto em robustez ingente. Larga e comprida pareceu-me a face, qual de São Pedro em Roma a bronze e a pinha. A proporção nas outras partes dá-se. O corpo que da borda acima vinha, tanto ao ar elevava a grã figura, que 3 frisões por lhe atingir a linha. Frisões, habitantes da Frísia de elevada estatura. De cervis não fariam tanta altura, porquanto eu esmava em 30 grandes palmos do colo ao pescoço a vale de estatura. Aí tem uma frase aqui da qual eu não sei pronunciar. Aí vem a nota de rodapé. Palavras cujo significado é ignorado. A pavorosa boca assim bradava, não podia entoar mais doces salmos. Disse-lhe o mestre, ó alma bruta e brava, tange a trompa se queres lenitivo, a paixão que te acende ardente lava. A roda busca do pescoço altivo, o louro a que se prende a alma confusa. Vê que te cruza o vasto peito esquivo. Depois a mim, de quanto fez se acusa. É Nimrod, por tomar estulta empresa. O mundo uma linguagem só não usa. Deixemo-lo, falar-lhe é vã despesa. Como o idioma de outros não compreende, a quem o escuta o seu move estranheza. Nimrod edificou a torre de Babel, da qual adveia a confusão das línguas. Vamos então ao caminho que se estende à Acestra, outro de besta quase a tiro, está mais fero, o ar mais alto fende, que mal cativo o monstro que admiro, dizer não sei, o seu direito braço, ao dorso preso vi e ao peito diro. O outro de grilhão no estreito laço, que com ciclos 5 lhe cercava do enorme corpo descoberto espaço. Esse réprobo, diz Virgílio, ousava, medir forças com o jovem soberano, eis o fruto do orgulho que o danava. Era Efialto, executou seu plano, quando os deuses gigantes aterraram, jamais os braços mover pode o insano. Efialto, um dos gigantes que moveram guerra aos deuses. Os meus olhos, ó mestre, assaz folgaram. De Briarel, se vissem desmarcado, as formas vozes minhas lhe tornaram. Briarel, gigante com 100 mãos. Anteu, verás, me diz, muito afamado. Está solto, fala e nos demora perto. Há de ao fundo levar-nos de bom grado. Remoto esse outro fica e tem por certo, que em grilhões e estatura há aquela iguala. Mais fero o invulto em mal é mais esperto.
Anteu, gigante que lutou com Hércules. Jamais um terremoto a torre abala, em convulsões tão rápido, tão forte como Efialto a mover-se, eu já sem fala. Assombrado cuidei ter perto a morte, e de pavor sem dúvida expirara. Se ele preso não fosse de tal sorte, presta ao lugar seguimos onde para. Anteu, fora a cabeça, em 5 braças a borda sobreleva o que separa. Tu que no val feliz, onde as graças e as palmas de Cipião colheu da glória, quando Aníbal vexavam só desgraças. 1000 leões apressaste por memória, que aos irmãos se ajudaras na alta guerra, se crê triunfo registrasse a história, dos fortes filhos da fecunda terra, ao fundo transportar-nos ser servido, onde ao cocito o frio as águas serra. Tínhamos a Tifo e a Tício preferido, dar pode este varão que mais se ama, curvando te compraz ao seu pedido. Tifo e Tício são outros gigantes. No mundo pode restaurar-te a fama, pois vive e ainda longa vida espera, salvo se a graça antes do tempo o chama. Falar o mestre, Anteu não considera, toma-o logo nas mãos que Lesto oferece, e aqui sentir auxílio a força fera. Quando entre os dedos seus Virgílio vê-se, diz-me, faze-te prestes que eu te abrace, ao mestre o meu querer pronto obedece. Quem Carizenda em seu pendor olhasse, cuidar ao passar nuvem que iminente, ruína ao lado oposto ameaçasse. Tal Anteu parecia de repente, de corpo menear, quando o inclinava a estrada eu preferia diferente, mas de leve no fundo nos pousava, de Judas e de Lúcifer assento, a postura deixando que o dobrava, qual massa empertigou-se num momento. Carizenda é uma torre pendente de Bolonha. Canto 32º. Os dois poetas se encontraram no círculo, em cujo pavimento de duríssimo gelo estão presos os traidores. O ciclo é dividido em 4 partes. Na Caina, de Caim, que matou o irmão, são os traidores do próprio sangue. Na Antenora, de Antenor, troiano, que ajudou os gregos a conquistar Troia, os traidores da pátria e do próprio partido. Na Ptolomeia, de Ptolomeu, que traiu Pompeu, os traidores dos amigos. Na Judeca, de Judas, traidor de Jesus, os traidores dos benfeitores dos seus senhores. Dante fala com vários danados enquanto atravessam o gelo, procedendo para o centro. Se usasse rimas ásperas, rouquenhas, próprias do poço, lôbrego e tristonho, que do inferno sustém as outras penhas, melhor ideia do lugar medonho dera, mas tal vantagem me falece, o meu conceito, pois, tímido exponho. É árdua empresa em que o ânimo esmorece, o centro de escrever do mundo inteiro, para empenho infantil ser não parece. Das musas se ajudar poder fagueiro, como a Anfião em Tebas o mostraram, fiel serei dizendo e verdadeiro. Ó malfadada turba, a quem tocaram, deixa abismos castigos bruto e gado, sendo fados melhores te aguardaram. Descidos nós ao poço negregado, das plantas muito abaixo do gigante, o alto muro mirava-lhe espantado. Quando ouvi, tem cuidado, ó caminhante, não calques de irmãos teus desventurados, as frontes, eu voltando-me adiante, e sob os pés de um lago vigelados, os planos tanto que os dizer podia, não de água de cristal, porém formados. Do Danúbio a corrente não seria, tanto em Áustria no inverno enrijecida, nem do Tanais na zona sempre fria. Do lago sobre a face empedernida, caísse ou Tambernic ou Pietrana, não fora ao peso enorme combalida, qual ranque no Paú, coachando ufana, um pouco emerge enquanto a camponesa, sonhando está que a respigar se afana. Anfião foi auxiliado pelas musas na edificação dos muros de Tebas. Tanais é o rio Don na Rússia. Tais gemeu a sombra na frieza, até a cintura lívidas batendo como a cegonha os queixos com presteza, para o seio a cabeça lhes pendendo, do frio a boca indícios claros dava, nos olhos a tristeza está se vendo. Quando eu tentei no quanto em roda estava, 2 vi aos meus pés em tal abraço que travado o cabelo se enlevava. Quem sois que os peitos nesse estreito laço apertais? Perguntei. Então voltando os colos para trás, um curto espaço. Me encararam, porém dos olhos quando lhes brotavam as lágrimas a neve cerrou-os entre os cílios acoalhando. Nunca 2 lenhos tantos unidos teve. Cavilha, eles de irado se investiram, quais capros que amarrar o furor leve. Terceiro, a quem geladas lhe caíram as orelhas, com rosto baixo fala. Por que teus olhos sôfregos nos miram? O par desejas conhecer que cala? Próprio lhes fora e ao genitor Alberto o vale onde o Bizêncio faz escala. O par desejas conhecer que cala? O par filhos de Alberto Degli Alberti, os quais brigaram e se mataram reciprocamente. De um só ventre nasceram, tu por certo, não acharás mais dignos de Caína, de ter de gelo o vulto seu coberto, nem esse a quem de Arthur destra assassina, de um bote o peito e a sombra transpassara, nem Focácia e o que a fronte agora inclina. Nem esse a quem de Arthur destra assassina, Mordreque, filho do rei Arthur, morto pelo pai. A vista Mitolene se chamara Mascherone Sassuol. Esse mesmo? Não. É bem conhecido. Focácia. Focácia dei Cancellieri matou alguns parentes do partido inimigo. Mascherone Sassuol Florentino assassinou traiçoeiramente um seu primo.
bem conhecido. Se és toscano, esse nome te bastara. Fique por vozes escusar sabido, que paze eu sou e que em Carlim chegando serei por menos criminoso havido. Camission de Pazzi matou seu primo Bertino. Carlino de Pitti traiu os seus companheiros, entregando várias fortalezas aos florentinos negros. Mil outros via roxos tiritando. Desde então de arrepio sou tomado, ante gélidos vals, este lembrando, e o centro demandando em que firmado do universo gravita todo o peso, trêmulo havia a trema eterna entrado. Eis, sem querer dar sorte ou por desprezo, entre tantas cabeças caminhando, a face de um calquei no gelo preso. Por que me pisas? Reclamou chorando. De monte a perti ao feito por vingança, ainda me estás desta arte molestando? Mestre, espera-me aqui, disse. Me lança, em dúvida é este mal. Solvê-la quero, eu depois correrei se houver tardança. Parou, e ao pecador falei que fero. Duras blasfêmias proferi agora. Quem és tu que me increpas tão severo? E tu mesmo quem és que na antenora tornou dessa arte as faces minhas pezinhas? Um vinho certo, menos cru, me fora. Sou vivo e posso entre as memórias minhas de meu nome teu apregoar a fama. Respondi, se te aprazem, louva minhas. Só quer o ouvido quem te fala, exclama. Vai-te, de sobra já me estás molesto, aqui não cabe da lisonja a trama. Travei da nuca ao pecador e festo, e disse, ou perderás todo o cabelo, ou quem tu foste me declara presto. 1000 vezes podes arrancar-me o pelo, de ver minha face não terás o gosto, e de saber qual foi meu nome e apelo. Antenora, onde são punidos os traidores da pátria de Antenor, troiano que favoreceu os gregos que sitiavam Troia. As mãos lhe havia no cabelo posto, da guedela uma parte arrepelara, ganindo ele abaixava sempre o rosto. Quando o outro brada, ó boca, isso não para? Pois os queixos bater não te é bastante? Já lates, que demônio em ti dispara? Boca degli abate, na batalha de Montaperti, não sei, 1260. Causou derrota dos florentinos passando ao inimigo. Não mais, ímpio traidor. No mesmo instante, respondo, exijo o que de ti estou vendo. Contarei por te ser mais infamante. Vai, se saíres deste abismo horrendo, quanto queiras refere do apressado, que de língua assim foi, não te esquecendo. Outro chora que a França lhe há doado. Eu vi, podes dizer, Bozo do Era, de outros muito no gelo, acompanhado. Bozo do Era. Traiu o rei Manfredo por ter recebido dinheiro de Carlos de Anjou. Se perguntarem quem aqui mais era, olha aí terás ao lado Beccaria, a quem Florença de Golar fizera. Beccaria. B-E-C-C-A-R-I-A. Beccaria de Pavia. Legado pontífico da Toscana, foi decapitado pelos florentinos na suposição de ter favorecido os gibelinos. Se perguntarem quem aqui mais era, olha e terás ao lado Beccaria, a quem Florença de Golar fizera. Jean del Sodanier, há pouco eu via, além com Ganelon e Tribaldello, que abriu Faenza enquanto se dormia. Jean del Sodanier. Gibelino, que em 1266 chefiou uma rebelião em Florença. Tribaldello, Tribaldello Florentino traiu a sua cidade natal, Faenza. Ganelon, Gano de Mogunça, traidor de Carlos Magno. Tribaldello Faentino traiu a sua cidade natal, Faenza. Deixamo-lo, mas súbito de gelo, postos em funa vi 2 condenados, cabeça de uma, a de outra era cabelo. Como a pão se agarrando os esfaimados, por cima um no outro os dentes aferrava, onde a cerviz e o crânio estão ligados. Qual te deu que a dentadas lacerava? De mena ali por a fronte enraivecido, ele o cérebro e os ossos mastigava. Tu que de ódio tão servo possuído, te encarniças feroce no inimigo. Dize, exclamo, por que foi produzido? Se eu souber que a justiça está contigo, e houver da culpa e réu conhecimento, no mundo a compensar-te, ora me obrigo. Se não perder a língua, o movimento. Canto 33º. O conde Ugolino della Gheradesca conta a Dante que a sua trágica morte na torre dos Gualandi. Na Ptolomeia, o poeta encontra o frade Alberico de Manfredi, o qual explica que a alma dos traidores cai no inferno logo depois de consumada a traição e que o diabo toma conta do corpo até chegar ao tempo do seu fim no mundo. Do fero cervo os lábios desprendendo, na como o pecador os enxugava, desse crânio que estava atrás roendo, queres de infanda mágoa começava, renove a dor que só pensando a mente, antes que falte o coração me agrava. Mas se a voz minha deve ser semente, que ao traidor que eu devoro a infâmia brote, falar, chorar, verás conjuntamente. Não sei quem sejas, não sei como note, tua presença aqui, por Florentino, te ouvir na língua é força que te adote. Saber deves que foi conde Ugolino, que arcebispo Rogério aquele há sido, direi qual nos juntou o cruel destino. Conde Ugolino, della Gheradesca, de Pisa, foi acusado pelo arcebispo de Pisa, Ruggiero degli Ubaldini, de ter traído a sua cidade natal. Preso com 2 filhos e 2 netos numa torre onde todos morreram de fome.
Contai-no-ei, mister, como iludido, por minha confiança em cárcere posto. Fui morto por maldade deste infido. Não conheces, porém, que atroz desgosto meu fim precedera. Atenção presta, quando ofendido fui veraz exposto. Por vez da prisão por breve fresta, torre da fome, após o meu tormento, que há de a outros ainda ser funesta. Brilhava a lua em pleno crescimento, quando o véu do futuro horrível sonho rasgou do excísio meu pressentimento. Este excísio, não sei, meu pressentimento, não conheço essa palavra. Este, como senhor, então suponho, ao monte que ver Luca, a Pisa obstava, lobo e pequeno seus correr medonho. Ao monte que ver Luca, a Pisa obstava. Monte San Juliano, entre Pisa e Luca. Magros cães, destros feros assolava, dos gualandis, cismondis e lanfrancos, acompanha que à frente cavalgava. Gualandis, cismondis e lanfrancos, famílias pisanas. Em breve o pai e os filhos, laços mancos, já dos famintos galgos mal feridos, dar pareciam últimos arrancos. Desperta ao primor, alvor, dos meus queridos filhos que eram comigo, choro soa. Pedem pão, estando ainda adormecidos. És cruel se a tua alma não magoa, o prenúncio da dor que me aguardava, se não choras, que pena há que te doa. Despertaram, e a hora já chegava, em que alimento escasso nos traziam, um sonho a cada qual nos aterrava. Da horrível torre à porta então se ouviam martelos cravejar, eu mudo e quedo dos filhos encarei, que esmoreciam. Não chorava, era o peito qual penedo. Choravam eles, e Anselmúcio disse, não sei, disse, assim nos olhas, pai, do que has tu medo? Nem lágrimas nem voz dei que se ouvisse, no dia e noite que seguiu se lenta, até que ao mundo novo sol surgisse. Quando a luz ainda escassa se apresenta, no doloroso cárcere meu semblante, nos quatro rostos seus se representa. Mordi minhas mãos de angústia delirante, eles, cuidando ser a fome o efeito, de súbito e com gesto suplicante, disseram, menos mal nos será feito, nutrindo-te de nós, pai, nos vestiste dessa carne, ora sirva em teu proveito? Ora, sirva em teu proveito. Ponto. Não tem interrogação aqui não. Contendo-me, evitei lance mais triste. Em silêncio 2 dias se passaram. Ah, porque terra esquiva não te abriste? Aí vem um ponto de interrogação. Do quarto dia os lumes clarearam. Gado caiu-me aos pés desfalecido. Pai, me acode, os seus lábios murmuraram. Morreu. E qual me vês, eu vi, perdido. Os sisos 3 ao 5º e ao 6º dia, um por um se extinguir, exinanido. Apalpando-os busquei, cegos não via. 2 dias, os seus nomes repetindo, da fome mais que a dor, pôde a agonia. Calou-se e os torvos olhos retorquindo, como de antes cravou no crânio os dentes e os ossos qual mastim foi destruindo. Ah, pisa, ó opróbrio, aos povos residentes, na bela terra onde o si ressona, pois te não vem punir vizinhas gentes. Presto a capraia mova-se a gorgona, do ar no ar a foz entupindo-lhe a saída, teu povo assim pereça que se entona. E se foi a Ugolino atribuída de entregar teus castelos à maldade, por que a prole em tal cruz tirar a vida? Tebas moderna, pela tenra idade, o Gotione e Brigata em Sontes eram e os irmãos em que usaste a feridade. Seguindo além, os olhos se ofereceram, outros que em gelo têm duro tormento, destes os rostos para trás penderam. Lhes causa o pranto ao pranto impedimento, e a dor que desafoga em vão procura, lhes cresce recalcado sofrimento. As lágrimas coalhando em neve dura, formam nos olhos seus vítrea viseira, e todo o espaço interior se obtura. Conquanto quase a faculdade inteira de sentir no meu rosto se embotasse, desde que era nessa perenal geleira. Cuidei que um sopro me tocara a face. Do que este sopro inquiro se origina? Se aqui não há vapor, de onde ele nasce? E o mestre, irás onde a resposta dina. Os teus olhos darão, e ali chegando, o que virem do sopro a causa ensina. Espera aí que a luz começou a pirraçar comigo aqui, ó. Ai. Bora lá. Dos tristes padecentes um gritando, nos disse, almas cruéis, almas danadas, pois que no extremo abismo estáis penando. Tirai-me aos olhos gélidas camadas, por desafogo dar-me ao peito aflito, antes de eu ter as lágrimas coalhadas. Se o lenitivo queres que tens dito, teu nome diz, se não me desobrigo, desça eu do gelo ao pelágio maldito. Respondeu logo, eu sou Frei Alberigo, pelos pomos famoso do mau horto, aqui recebo tâmara por figo. Disse, porventura tu estás morto? Não sei como é meu corpo lá no mundo. Tornou e se vivendo tem conforto. Este condão possui sem ter segundo. Ptolomeia, aqui está a alma frequente, antes que a mande a tropos ao profundo. E por que mais de grado e prontamente estas vidradas lágrimas removas, sabe que apenas de traição a mente. Inclina-se, como eu, por funções novas, passa o corpo ao demônio que o governa, até completar da vida últimas provas. Aí tem aqui nas notas de rodapé. Eu sou Frei Alberigo. Frei Alberigo, Manfredi de Faenza, convidou 2 parentes seus a comerem na sua casa e no fim do jantar, ao pedir que trouxesse a fruta, os criados penetraram na sala e mataram os hóspedes. Que isso, cara. Rui a alma, entanto, a lôbrega cisterna, talvez na terra folga o corpo ledo, cuja sombra após mim trêmula inverna. Se és recém-vindo, sabe que esse tredo é branca dória, há prolongados anos jaz enleado no infernal enredo.
Branca de Hora, genovês, convidou sobre o Miguel Zanche a comer em sua casa e matou para usurpar o castelo de Logodouro. Este é, tornei, mais um dos teus enganos. Desfruta alegre Branca de Hora a vida, e come, bebe, dorme e veste panos. Dos malembranche em cava denegrida. Não era, disse ainda, em pés viscoso, alma de Miguel Zanche submergida, e um demônio esse infame criminoso deixou no corpo, o mesmo um seu parente, que de traição foi sócio proveitoso, das mãos auxílio presta hora clemente, me abrindo os olhos. Tal não fiz, que errara, com tal vilão me havendo cortesmente. Ah, genoveses, raça impura e avara, que nos costumes tem mancha tamanha, quem da face da terra vos lançara? Junto ao pior espírito da Romanha, de entre vós um traidor vi tanto imundo, que a alma sua em cocito já se banha, enquanto o corpo vida finge ao mundo. Bora lá, o último canto aqui do volume Inferno, canto 34. Na Judéia estão os traidores dos seus senhores e benfeitores. No meio está Lúcifer, que com 3 bocas dilacera 3 entre os mais horrendos pecadores. De um lado Judas, do outro Bruto e Cássio, que mataram a Júlio César. Virgílio, ao qual Dante se agarra, desce pelas costas peludas de Lúcifer até o centro da terra. Daí, seguindo o murmúrio de um regato, saem e avistam as estrelas no outro hemisfério. Aí vem uma frase aqui, né? Aparece os vestígios do rei do inferno. É o primeiro verso de um hino da igreja. Contra nós, para diante, os olhos tende, disse o mestre, se a vista já discerne. Como quando no ar névoa se estende, ou ao nosso hemisfério a noite desce. Um moinho distante a atenção prende, um edifício igual verme parece. Tanto era o vento que eu busquei guarida, atrás do mestre que outra não se oferece. A parte era chegado, onde imergida cada alma em gelo está, tremo escrevendo, bem como aresta no cristal contida. Erguidas umas estão, outras jazendo, qual sobre a fronte, ou sobre os pés firmada, qual com seus pés o rosto o arco fazendo. Quando distância tal foi superada, que aprouve ao mestre me tornar patente, a criatura bela ao ser formada, se afastando de mim, disse, detente, eis Satanás, eis lugar horrendo, em que deves te amar de esforço ingente. Quanto assombrei-me aquele aspecto vendo, não inquiras, leitor, não te expressara, com o verbo humano que encarei tremendo. Não morto, porém, vivo não ficara, qual me achava te pinte a fantasia, se morte ouvida em mim se não depara, do aflito reino o imperador eu via, do gelo acima um seio levantava, a um gigante igualar eu poderia. Se um gigante a um seu braço eu comparava, de todo verde a proporção qual fora, quando tão vasta a parte sustentava. Quem foi tão belo quanto é feio agora, quanto seu criador, a fronte alçando, vera a causa do mal, que o mundo chora. Qual meu espanto assíduo em contemplando, 3 faces na estranhíssima figura, rubra a cor na da frente está mostrando. Lúcifer tem 3 faces em contraposição à trindade divina. Das outras cada qual, da pádua escura, surdindo, as mais ajunta-se e se ajeita sobre o crânio da infanda criatura. Entre amarela e branca era a direita, a cor à esquerda tem que em luta a gente, do Nilo às margens a viver afeita. Via asas duas sob cada frente, tão vastas quanto em ave tal convinham, velas iguais não abrem nau potente, plumas como em morcego elas não tinham, de contínuo agitadas produziam, os 3 gélidos ventos que mantinham, os frios que o cocito enrijeciam, chorava por 6 horas por 3 mentos, pranto e sanguínea espuma se espargiam, qual moinho com dentes truculentos, cada boca um precito lacerava, padecem 3 a um tempo assim tormentos, mas ao da frente apenas se agravava, porque das garras o furor constante do dorso a pele ao pecador rasgava. O que esperneia em dor mais cruciante, o mestre disse, é Judas Iscariote, prende a cabeça à boca devorante, Judas Iscariote que traiu Jesus. Dos 2 que estão pendendo, coube em dote, a negra face bruto, sem gemido, se estorce da dentuça a cada bote. O outro é Cássio, de membros bem fornido, mas a partir a noite insta assomando, aqui já tudo havemos conhecido, do mestre o colo em laço por seu mando, e ele em lugar e tempo apropriado de Lúcifer as asas se alargando. Ao peito hirsuto havia-se agarrado, depois de vê-lo em vê-lo descendia entre os ilhais e o lago congelado. Chegada àquela parte em que se unia, da coxa o extremo dos quadris à altura, com grande ofego e mor abalo o guia. Bruto e Cássio, que mataram Júlio César. Por a fronte onde os pés firmou procura, como quem sobe às crinas agarrado, assim tornar cuidei do inferno a agrura. Segura-te, por tais degraus alado, laço Virgílio já disse anelante, deste império do mal serás tirado. De uma rocha então sai por fresta aiante, sobre a borda me assenta cauteloso, depois a mim se acerca vigilante. Olhos ao seio julgando curioso, ver Lúcifer, qual de antes o deixara, de pernas para o ar, viu-os em seu pouso. De quem eleio a minha alma se tomara, deixo ao vulgo pensar pouco instruído, que ao ponto não compreende que eu passara, em que eu passara. Eia, vamos, o mestre diz querido, longa jornada e mau caminho temos, e a meia terça o sol já tem corrido. De passo em salas nós de andar não temos, mas de antro natural em solo duro os passos nossos dirigir devemos. Antes que eu deixe em todo o abismo escuro, erro em que estou meu mestre desvanece, disse erguendo-me um pouco mais seguro. Deixa eu ver aqui, qual que é? Como quem sobe as crinas agarrado. Por a fronte onde os pés firmou procura, como quem sobe as crinas agarrado. Passado o centro da terra, vigílio para encaminhar-se ao hemisfério oposto deve subir e não mais descer.
Onde o gelo? Por que nos aparece assim Lúcifer posto? E já tão presto, cessando a noite, o sol nos esclarece? Tu cuidas ser do que ouço é manifesto, lá no centro, onde ao pelo me prendera, do que atravessa o mundo, verme infesto. Ali estiveste enquanto descendera, ao voltar-me do ponto além extensido, que o peso atrai na terra real espera. Foste aquele hemisfério transferido, que se opõe ao que a terra está lançado, em cujo excelso cume há padecido. Quem nasceu, quem viveu sem ter pecado, sobre uma esfera estreita, os pés agora, da Judeca ao reverso tens firmado. É noite lá, nós temos luz nesta hora. E o que nos velos seus nos deu a escada, na postura se firme que antes fora. Caiu aqui da altura sublimada, e a terra que se alçava entumescente, do mar fez véu e veio de enfiada. Para o nosso hemisfério, de repente, também fugiu de medo a que se avista. Vácuo deixando aqui, fez monte ingente. Lá no profundo há um lugar que dista tanto de Beuzebu quanto se estende. Seu sepulcro ali não penetra a vista. Revela o som de arroio que descende por brecha do rochedo que escavara, em torno serpeando e pouco pende. Para voltar do mundo à face clara, nessa vereda escusa penetramos, de nós nenhum de repousar cuidara. Virgílio e eu logo após nos elevamos. Até que do lê do céu as coisas belas por circular aberta divisamos. Saindo a ver tornamos as estrelas. Aí o verso aqui, ó. Que se opõe ao que a terra está lançado. Que se opõe ao hemisfério que cobre a terra, em cujo cume Jerusalém foi crucificado Jesus Cristo. Revela o som de arroio que descende, o rio leste que desce do purgatório. É isso? É isso mesmo. Até que do lê do céu as coisas belas. As coisas belas são as estrelas que Dante percebia da pequena abertura aqui chegar. Bom, pessoal, vou parar por aqui, tá? Minha leitura já finalizou. A próxima leitura que eu fizer desta obra aqui vai ser do volume 2, chamado Purgatório, tá? Eu espero que vocês continuem me acompanhando aí. Eu espero que vocês tenham me apreciado a minha leitura até aqui. Muito obrigado a todos vocês. Até a próxima e falou!